Fala galera, Microsoft na área, mano, trazendo pra vocês mais um vídeo aqui, mano, de The Crew, mais um vídeo do Motovlog. E o Motovlog de hoje vai ser um Motovlog mais sério, beleza? Porque o último eu bati tanto, mano, mas tanto, tá ligado? Que não era nem pra eu ter sobrevivido 30 segundos de vídeo. Esse aqui a gente vai tentar jogar o que sabe. Se a gente não conseguir fazer a curva, a gente vai frear. A gente vai manter assim. Como é que fala no RP? A gente vai ter amor à vida. Como é que é? É amor à vida ali, vai tentar fazer o bagulho certo como se fosse real mesmo. Isso. Então já deixa teu like, te inscreve no canal, ativa o sininho pra ficar por dentro de todo o conteúdo. E bora pro vídeo. Puxa a vinheta. Manos, nós estamos aqui em Seattle e vamos até Vegas, tá ligado? Nós estamos aqui em Seattle e vamos até Vegas. O último vídeo, a gente saiu de Los Angeles e fomos até Vegas também. Mas vocês vão saber no próximo episódio o porquê que a gente tá indo todos pra Vegas. Depois a gente vai sair de São Francisco e ir pra Vegas. E assim de Vegas, a gente vai sair pra outros lugares. Então vambora, bora lá então, daquele modelo. Vamos tentar manter o amor à vida, hein, gente? Vamos lá. Bora. Não ser doido que nem eu. É. Tentar manter uma boa vida. Olha lá pra você ver o doidão ali. Passando na frente do caminho. Ele entra sem dar seta. Cadê? Cadê vocês? Passa aqui na frente aqui pra galera ver. Ó, o Igor tá com a moto nova, né? A moto CBR. Ela é muito bonita. E eu tô com a MV Custa e o Rexona tá com a Diavel. Bora. Bora. Ó, só no limite, hein? Eu vou ficar até caladinho aqui. Bora. Vai na mãe. Ó, já morreu. Gente, quem que morreu aí? Morri. Eu senti só minha traseira pro lado. Morri, já viu o dente, já viu o dente. Livre na morte. Vamos ter a maior vida, 5 segundos depois. Vamos ter a maior vida. Ô, velho, a direção do The Crew, rapaziada, tá muito mais real, muito mais simulação, tá ligado? A direção do The Crew, nossa, mano, eu tô a quase 300. Ela tá muito gostosa, velho. Nossa senhora, você tá levando até placas, velho. Ó, mas não morri não. Não morri não. Bora. Só foi ali no meio do mato. Foi só ali no meio do mato, só pra ver de qual é. Pô, sacanagem. Ô, velho, essas motos pegam velô muito rápido, velho. Olha o outro ali já foi no para-brisa da Sul. A minha hora que frela, joga pra lanterna do vídeo. A MV Gusta aqui tá andando. Faltou foi braço, né? Faltou braço de dinossauro. Olha lá, ele joga traseira com força aqui. Deixa eu soltar um cabral aqui. Olha, bate meu não, pô. Eu nunca vou fazer um negócio simulado, mano. Bora. Sem bater, hein. Nossa, só o outro passando no meio do mato. A minha moto é alta. Correu. Nossa, nós pegamos um avenidão aqui agora. Nossa, mano, olha o ronco dessa CBR. É CB1000, né? Não? Essa daí? CB1000. Eu tô a 312. Cadê o...
Cadê o Rexona? No caminhão, pô, já ficaram o caminhão aqui. Né? Vão esperar o acidentado. Acidentado. Ó, no final desse vídeo, rapaziada, eu quero que vocês. Eu quero que vocês votem quem foi que bateu mais, hein? Eu já tô falando aqui agora. Eu acho que o Rexona tá em primeiro. Eu só bati no carro lá que eu fui no para-brisa. Você bateu no para-brisa da SUV e eu passei pelo meio do mato. Ô, véia, essa bicha tá andando. Meio pesado, eu dou encostadinha no carro ali. Mano, que da hora, velho. Ó, o decidão. Nossa, mano. Tô com vocês. Tá de você na carreira, não vai. Olha eu na direita, tô na direita. Tô na direita. Caramba, tá todo mundo no toque, velho. Passa no meio. Morri. Aquela ali não teve jeito, não. Mano do céu! Toma 16 km, bora! Ô, velho, não tô escutando o Rexona direito. Eu acho que eu baixei muito o volume dele. Ô mano, é uma adrenalina, velho. Mano, nós vai fazer 40 km muito rápido. Caminhão sem dar seta, você viu? Nós passando a 320. Eita, vim pra contramão.
Quase! Mano, é o dia inteiro de viagem, mano. Tá de noite já, ó. Véi, eu não tô escutando o Rexona direito, tô surdo. Só tô escutando o ronco da bruta. Deve estar bem alto, tá mal. Agora é chuva e é complicado. É, eu tô mais na manha, eu tô 200 agora. Não tô te escutando. Essa moto o quê? Você só falou essa moto. Essa moto não vira tanto. Ah, é. Vocês. Não vira, não? Não, porque a de vocês é carenada. Vocês deitam, tá ligado? E a minha não deita. A minha não é feita pra isso. Ih! Ó, já estamos na rua de Vegas, hein? O que faz em Vegas, fica em Vegas. É. Sabe o que é o mais interessante? Sabe o bagulho interessante? Ó. Eu tenho uma comparação de Vegas com a Vegas do Rio, né? E tipo assim, locais e tudo mais, é igualzinho, tá ligado? É idêntico, não tem como. Os hotéis, o hotel mais famoso de Las Vegas, o tamanho dele, tá ligado? Tudo certinho. É muito top, mano. Vegas aqui é da hora pra caramba. Shopping, ó, tem um shopping aqui, ó. Cadê o hotel mais famoso? Não, ele fica mais famoso. É aquele da pirâmide? É, aquele da pirâmide e um outro, tá ligado? É que aquele da pirâmide. Acho que aquele ali, ó, o Wynn Palace, né? Isso, aquele ali mesmo. Aquele ali, ele é tudo, ele é feito a base de wood, de vidro. O quê? Aquele Wynn Palace ali, ele é feito a base de vidro. A base de vidro? Queria tanto ser igual o Car Park aqui, ó, de você poder descer da moto pra ver lá melhor. Tá, adoro pra caramba. Olha, velho, que doideira. Ai, que tá bugado. Não, e detalhe, a gente chegou de noite, né, mano? Aí. É, mas eu tô falando, mas fica tudo aceso, né, mano? É muito da hora. É, massa. Loucura. Galera, então a gente vai ficando por aqui nesse vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal, ativar o sininho pra ficar por dentro de todo o conteúdo. Tamo junto, um beijo, valeu e fui!